Olá, salve, salve, sexta-feira e mais uma edição do Estação Cultura chegando através do sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site, o tve.com.br. No programa de hoje, dicas de leitura para o final de semana, ou pelo menos para começar agora, né? Milton Ribeiro, da Bambo Letras, está aqui no estúdio com suas recomendações. Márcio Selle faz música do programa de hoje, acompanhado do Jefferson Marx. E também a nossa reportagem foi ao ateliê de gravuras, onde artistas consagrados ousaram novas técnicas. E para começar, conversamos sobre teatro. Amor e desamor estão na comédia Fui, a peça da separação, em cartaz amanhã e domingo no Porto Verão Alegre. A autora Cláudia Tages e o ator e diretor Leonardo Barizon estão aqui conosco para contar um pouco sobre as relações de um casal separado, mas saudoso. Esse separado que deixa vontade de continuar junto. É mais ou menos essa a história. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Muito obrigada. É, o espetáculo é uma, na verdade, é uma DR pós-relacionamento, né? O casal acaba se encontrando num café para desfiar suas mágoas e amarguras, ver porque que não deu certo. Então, o espetáculo tem muito isso de idas e vindas, tem muito flashback e tem várias situações engraçadas, outras nem tantas, que eu tenho certeza que o público vai se identificar em várias situações ali. Essa questão das histórias engraçadas e não tantas, nem tanto, né? Tem muito desse olhar sobre a nossa vida. Às vezes essas questões muito trágicas que a gente sente tão trágicas no olhar do outro, às vezes não é tão trágica, às vezes até cômicas, né, Tra? É, e às vezes a gente na hora quer morrer, né? Daí passa um tempinho ali, passa uns meses, pensa, pô, mas não era uma tragédia, era uma comédia, só que na hora eu não notei. E a nossa peça é meio isso, assim, né? Eles, é um casal, são dois caras que viveram uma história legal, com as suas implicâncias e aquela coisa de todo mundo, de todo relacionamento, né? Não é bom o tempo inteiro, mas na hora que termina a gente só se lembra do que não foi bom mesmo, né? E eles, nessa coisa de lembrar o passado, fazem graça do que não foi bom. E a saudade é justamente da parte boa, né? Que as amarguras vêm daquela parte que foi ruim e a saudade vem daquela parte que foi boa. E a gente estava falando agora nos bastidores que tu tá das duas pontas desse texto, assim, uma das duas pontas, podemos dizer assim, dessa construção dessas narrativas. Tu estava lá construindo enquanto autora do texto e agora tu também está na direção da peça. Como é que funciona esses dois universos diferentes? Eu sou meio que assistente de direção dos dois atores, assim, né? A gente se junta ali e meio que faz a... É, a gente fez uma direção coletiva, né? Eu e o Eduardo dirigindo, mas a Cláudia acompanhando o tempo todo, fazendo as mudanças que eram necessárias no texto. É, a, gente... a Cláudia sempre é presente ali. Olha, eles tiraram o meu couro, a gente trabalhou muito. Mas ficou bonito, tá bonito. Tá legal, tá legal. Bom, e aí para vocês também, esse exercício que nem sempre é possível de se fazer, que é mexer no texto com a autora presente, né? Exatamente. Como é que foi para vocês? Isso foi ótimo, cara. Porque tinha algumas coisas que a gente não se sentia confortável ali no texto, a gente entrava em contato com a Cláudia, a gente dialogava junto e a gente fez várias mudanças, né? É, a gente foi mudando bastante. O próprio, na verdade, eram textos que até já existiam, alguns deles em livros, assim. Daí foi até o Eduardo Mendonça, nosso outro autor, o Dani da peça, que deu a ideia de fazer essa coisa do passado e do presente. E super funcionou, assim, ficou mais dinâmico também. Daí não fica só dois diálogos que pouco conversam. A ideia dos flashbacks, no caso. É. Isso. E foi não foi tão complicada a construção, porque o texto da Cláudia é muito bom, né? Ele está dizendo isso que está na minha frente. E eu e o Eduardo, a gente veio de uma parceria longa também, a gente trabalha junto há bastante tempo. A gente está mais de 10 anos trabalhando junto, espetáculos de improviso, a gente faz o Baile na Curva junto também. Então, a gente tem uma química que funcionou bem no espetáculo, assim. Essa. Bom, tem uma parte que é interessante, que eu quase deixaria de falar, para naturalizar, mas também eu acho interessante a gente ressaltar que o casal, como ele é um casal, mas é um casal formado como qualquer outro casal pode ser, mas especificamente nesse momento são dois rapazes, mas vivem um amor como qualquer amor pode ser vivido. Sim. A gente poderia não falar sobre isso, né? Porque isso para nós aqui é natural, mas é interessante também pensar o quanto também colocar
essas questões e naturalizar essas questões também é importante nos dias de hoje, né? É, a gente pensa isso, que é uma peça, não, o gênero pouco importa ali, é sobre relacionamento. Não existe uma caricatura de um comportamento, porque são dois caras, assim, é tudo muito respeitoso, é um relacionamento de duas pessoas. São dois caras, mas poderiam ser duas mulheres, um homem e uma mulher. É assim, eu sou meio suspeito para falar, mas os personagens estão muito bem construídos, assim, cara, estão... Estão apaixonantes, eu diria, os dois. Ah, a gente está gostando. E uma coisa que eu acho que é interessante das peças, que a gente fez sem um centavo, assim. A gente não tinha patrocínio, não tinha... A gente ergueu com trabalho mesmo, sabe? Assim, cara, na coragem. Na cara e na coragem. E posso fazer uma... A gente conseguiu o apoio de duas empresas. A Espírito Santo vestiu os meninos, assim. Que nesse momento que ninguém apoia a cultura, né? Tu chegar num lugar para pedir um apoio e levar o apoio, tu quase chora de emoção, porque... Sim. E a Locari emprestou para a gente montar os cenários, assim. Então, te dá uma esperança, né? Apesar de estar tudo tão árido, ainda assim, conseguir montar um trabalho e ainda ter apoio. Um apoio que, sem saber se vai ter retorno ou não, exatamente, né? É, as coisas ainda germinam nos solos mais difíceis. Né? E o Porto Verão Alegre também é um espaço para isso também. É outro grande apoiador da cultura. Então, também, entre essas pessoas passarem lá no site, ver o resto da programação, tem muita coisa ainda acontecendo. E também, como adquirir ingressos e o resto da programação está por lá, portoverãoalegre.com.br. Fui a peça da separação amanhã e domingo, 21 horas, Teatro da Anrigues, ali na Avenida Ipiranga, 5.311. Obrigado pela presença de vocês aí, uma boa temporada. Obrigada. Muito obrigado. E a até gente a próxima. Te espera lá. Certo, com certeza. Até lá. Bom, do teatro a gente vai para a música com o Márcio Selle e o Jefferson Marques e na sequência a gente conversa, por favor, música. Toda sexta-feira toda roupa é branca, toda pele é preta, todo mundo canta. Todo céu magenta. Toda sexta-feira todo canto é santo. E toda conta, toda gota, toda onda, toda moça, toda renda. Toda sexta-feira todo mundo é baiano. Sexta-feira todo mundo é baiano junto. Toda sexta-feira toda roupa é branca, toda pele é preta, todo mundo canta, todo céu magenta. Sexta-feira todo canto é santo. E toda conta, toda gota, toda onda, toda moça, toda renda. Toda sexta-feira todo mundo é baiano junto. Toda sexta-feira todo mundo é baiano junto. Por aí. Muito bem. E o Márcio Selle e o Jefferson Marques continuam conosco no segundo bloco, tem mais música. E nós conversamos ainda sobre o show que o Márcio faz na próxima quinta-feira, cantando Adriana Calcanhoto. Agora nós falamos sobre literatura e leitura.
Se você quer, se tu quer começar o final de semana com boas leituras, mas ainda não decidiu o que ler, a gente traz dicas. A orientação é do Milton Ribeiro, dono da livraria Bamboletras. Milton, quais são os destaques? Já estão aqui na mesa aqui. Sim. Posso puxar aqui já o primeiro aqui? Pode puxar o primeiro. É, são todos livros do segundo semestre do ano passado. São livros que até vocês tinham pedido 4, eu trouxe 6, porque são realmente livros realmente muito bons. Esse primeiro aí é uma seleção de contos da Lígia Fagundes Telles. A Lígia Fagundes Telles, tem gente que nem se dá conta, mas ela ainda está viva. Ela tem 95 anos. O primeiro livro dela saiu em 1938. E esses aí são os melhores contos dela, um livro de mais ou menos umas 500 páginas ou mais, que é uma seleção de contos daquilo que ela escreveu a partir de 1970. Isto é, é uma seleção de contos, ela deve ser a maior contista brasileira após Machado de Assis e Guimarães Rosa. Eu acho que é um livro de respeito, tá? O segundo livro também é brasileiro, é a biografia de Jorge Amado, escrita pela Josélia Aguiar. A vida de Jorge Amado, ela é em si um romance. Ele saiu da Bahia, ele foi para o Rio de Janeiro, decidido a escrever um livro por ano. Depois, evidentemente, bateu contra o Estado Novo do Getúlio Vargas, foi para a Europa, viveu entre Paris, Praga e Moscou, foi amigo de todo mundo, enfim. Depois voltou para a Bahia, onde escreveu aqueles romances Dona Flor e Seus Dois Maridos, aqueles mais folclóricos, etc. E esse livro da Josélia Aguiar conta tudo isso aí. Inclusive, eu acho que custou a sair esse livro. É um livro, ele morreu em 2001, né? E só saiu em novembro do ano passado, esse livro que é a biografia dele, né? A nossa terceira sugestão é Estela Sem Deus, livro do Jefferson Tenório, que é um carioca que mora em Porto Alegre. Esse livro é uma história de uma menina, filha de uma faxineira, que quer se tornar filósofa. É um livro que se passa na periferia de Porto Alegre e ela faz mais ou menos o caminho contrário do próprio Jefferson. O Jefferson é um carioca que veio para Porto Alegre e ela é uma menina que nasce aqui e vai para o Rio de Janeiro. História boa, história de gente da periferia, de gente pauperizada mesmo, mas o Jefferson Tenório, que já tinha escrito Beijo na Parede, que é muito bom, é um excelente escritor. Com um olhar sensível muito interessante, né? Esse livro aí é um livro que tem vendido bastante em função do filme, que é um dos principais candidatos ao Oscar. É uma história de um casal negro cujo rapaz é acusado, não vou dizer se justa ou injustamente, ele é acusado de um estupro. E em torno disso gira a história, que é escrita pelo James Baldwin, que é um escritor, talvez o mais famoso escritor negro norte-americano, que também já faleceu. O outro, ainda temos mais dois, o Nicanor Parra, ele é irmão da Violeta Parra, ele é um poeta chileno que também viveu bastante, como a Lígia Fagundes Telles, viveu até os 103 anos. O nome do livro é Só para Maiores de 100 Anos, e ele faz uma poesia bem coloquial, tanto que é chamado de antipoético. Ele seria o anti-Neruda, o anti-Gabriela Mistral, é totalmente coloquial, fácil de ler, é bom, bom, bom esse livro. E a última sugestão seria O Eleito, de Thomas Mann. Esse é um livro que é um ponto fora da curva do Mann, que é um escritor bem clássico e tal. É a história do Papa Gregório. O Papa Gregório, ele é filho de uma relação incestuosa de dois nobres na Idade Média. O que que ocorre? Quando nasce o Gregório, eles colocam dentro de um cesto e mandam ele para o mar para morrer. Dois pescadores pegam ele, criam, ele acaba tendo uma relação com a rainha, que não é outra senão a própria mãe, e depois de várias penitências ele acaba papa. Esse livro, e não é um livro muito grande, apesar dessa história imensa aí que... Bom, e essas suas dicas de leitura que a gente disse que seriam para iniciar no final de semana virou quase umas dicas de leitura para um semestre, né? É para as férias. Né? É para as férias. Depende do tal volume da capacidade de leitura, a pessoa tem de tempo disponível, é por um bom tempo de leitura. Para quem quiser também adquirir os livros, é importante, é interessante também a gente dar um apoio para as pequenas livrarias, esquecer as grandes histórias, as mega histórias, porque por si só já estão
indo à bancarrota. Então, Bamboletras ali na Olaria, no Olaria Shopping, na Olaria Centro Comercial, né? Ali na Lima Silva 776. Obrigado, Milton, pela tua presença aí, pelas excelentes dicas, certo? Falou. E até a próxima. Eu que agradeço também. Falou. Bom, a gente vai para um rápido intervalo e logo em seguida tem mais música do Márcio Celli. É rapidinho, nós já voltamos. Quando o coração me diz, tome cuidado, que sou seu predicado a um simples mau contato. Quando o coração me diz, tome cuidado, que sou seu predicado a um simples mau contato. Sendo este atributo entre os teus fatos, não encontrei em nenhum retrato testemunhas preste amor ou pacto. Te querer por todo lado, procurei caindo entre outros braços. Me deixei sumir dentro de mim. Este amor foi assim só pra mim, só pra mim. Um verão pra você, foi tão fácil de perder a mão. Vou direto pro fim, pra evitar de sofrer por amor, pois confesso, não me faz feliz. Um verão pra você, foi tão fácil de perder a mão, vou direto pro fim. Pra evitar de sofrer por amor, pois confesso, não me faz feliz. Da música do Márcio Celli e do Jefferson Marques, a gente vai para artes visuais. Artistas convidados fazem exposição no ateliê de gravura da Fundação Iberê Camargo. Muitos deles experimentam e adaptam suas obras para impressão em gravura pela primeira vez. O projeto existe desde 2001. Iberê Camargo experimentou com a gravura em metal já nos anos de 1940 e depois se especializou. Este trabalho dele, junto da exposição de artistas convidados, é um dos momentos de reconhecimento internacional na Bienal de Veneza, em 1962. O curador Eduardo Hesbert participa na fundação do ateliê de gravura e do projeto desde o início. Ele, que esteve próximo do trabalho do mestre como assistente e impressor de Iberê na década de 1990. Foram 4 anos, né? Os últimos 4 anos dele. E aí eu tive uma surpresa com o ateliê, que era um ateliê, parecia um hospital, né? Então ele era super organizado, tinha tinta, era francesa, o papel alemão. E o Iberê tinha essa preocupação também com a vida dessa obra, né? Dela ter mais durabilidade, né? Essa prensa aqui que estão vendo, ela era a prensa do Iberê, que ele importou em 1960, morava no Rio de Janeiro. É, o forno elétrico, tem a caixa de breu, que é dele também, tem algumas ferramentas que são dele também. Então, isso aí da vida, né? Do início do projeto, em 2001 até o ano passado, mais de 100 convidados brasileiros e estrangeiros passaram pelo ateliê. São artistas com trajetórias distintas e, para muitos deles, esta foi a primeira experiência com a gravura. Chega no ateliê e vê que tem tudo ali, né? Tem a prensa, tem o papel, tem tinta, tudo que um artista quer é isso, tem material para trabalhar. Então ele começa fazendo uma experiência mesmo, sabendo do que ele quer, do pensamento que ele idealizou ali de fazer a sua imagem. Eu conhecendo também, eu ajudo e facilito essa passagem para a chapa de cobre.
que é a matriz onde vai ser tirada a cópia. Ele traz um pouco da sua obra para uma nova técnica? Sim, e ele acaba vendo coisas que no seu dia a dia de trabalho não acontece. Como a gravura ela é indireta, ela depende de uma gravação de ácido, geralmente, né? Tem muito acidente. Ele vai tirar a cópia e vai ver, que bom ficou isso, né? Então são surpresas que o próprio percurso ali de fazer a gravura que ela fornece, né? E isso acaba, e muitos artistas acabam levando para sua obra também o que aconteceu na gravura. Muitos nomes, alguns exemplos. O Marcos Chaves, ele acaba fazendo uma plotagem, né? Ele fotografa uma instalação que ele fez, onde ele utiliza faixas de segurança, né? De atenção. Ele preenche essa sala, que dá uma vertigem, né? Então ele fotografou detalhes e por um processo de adesivo plástico, passou para a matriz. Também tem o Nelson Félix, que acaba utilizando órgãos humanos. Pedimos licença na universidade, na medicina. Aí o Nelson Félix chegou lá, recebeu os órgãos, pincelou ácido nítrico no cérebro e posicionou na matriz, né? Assim como também o coração e o útero. E aí o ácido acaba gravando a parte que está vazia dos órgãos, ela dá uma meia tinta, dá um meio tom. A mostra é um recorte da coleção de gravuras do ateliê, que para o visitante representa poéticas nas diversas técnicas de gravura. A base dela seria a ponta seca, que tu pega uma chapa de metal, desenho com uma ponta de, seria um prego, né? Uma ponta de metal, de aço, onde ele faz direto. Aí depois tem água forte, água tinta, essas são a tradição da gravura. Mas no caso, os artistas aqui experimentaram de tudo. A visitação vai até o dia 10 de março, com entrada franca, nos sábados e domingos à tarde, das 2 às 7 horas. Boa parte das obras pode ser adquirida, revertendo para a manutenção da Fundação Iberê Camargo. Samba, bossa nova, balada, MPB, jazz. Márcio Celi transita nestes estilos compondo e cantando. Com uma larga experiência nos palcos, tem associado o seu nome à música predominantemente brasileira. E o Márcio faz show semana que vem no Porto Verão Alegre com reinterpretações para as músicas de Adriana Calcanhoto. Mas além desse show, tem trabalhado o repertório próprio, mostrou música nova já aqui no Estação Cultura para nós. Seja bem-vindo aqui no Estação Obrigado. Cultura, Márcio. Obrigado. Estava com saudade já de fazer, porque eu estou morando em São Paulo desde 2016, então sempre venho, né? Porque a família está aqui, então tem que vir sempre. Mas, então, esse trabalho autoral tem sido o meu forte agora, né? Mas, como lá eu tenho feito bastante Sescs em São Paulo, o Sesc daqui também quis esse show, que é o Canta Adriana Calcanhoto, que é um disco que saiu em 2006, que virou disco em 2006 e foi relançado nas plataformas digitais há pouco tempo. E o pessoal de Sesc tem... Acho que estou pegando carona um pouco nessa coisa de tributo, embora esse não seja um disco tributo, até porque a Adriana nem gosta desse tipo de coisa, né? De homenagens, essas coisas de tributo, assim. Mas é um trabalho quase que autoral, assim, esse disco dela, porque 80% das canções desse disco ela nunca cantou. Pois é, tem essa questão das composições dela que não foram registradas Exatamente, por ela, né? Exatamente, é. E que esse é o forte do disco. Claro que no show a gente dá uma veludada ali, óbvio, porque as pessoas querem escutar alguns sucessos dela, né? Claro, a gente coloca também no show. Então, de alguma forma, podemos dizer assim que tu te apropria dessas canções dela e que é quase como se fosse um repertório teu também, Faz tempo que eu me aproprio, porque eu fui o primeiro intérprete que gravou a Adriana, né? A gente fez aula de canto com a mesma professora aqui em Porto Alegre muitos anos atrás e nos conhecemos há muito tempo, né? Então, eu fui o primeiro intérprete que gravou a Adriana, então eu me sinto super à vontade de cantar a obra dela. Eu costumo dizer para ela, eu canto como se fosse minha, me apropriei. Na verdade, esse disco também teve esse podemos dizer assim, essa volta, assim, também pela questão das plataformas digitais também. Isso também ajudou a popularizar também o disco. Né? E foi muito bacana isso, porque na época que ele saiu não tinha isso, né, com essa força que tem hoje. E hoje as pessoas estão descobrindo esse disco, inclusive para show, né, que é o que tem sido fantástico. Assim. Óbvio que depois que a gente tem um trabalho autoral, a gente tem a tendência de querer fazer o autoral, né? Mas eu peço licença ali no show e mostro essas duas parcerias, as mais recentes, que eu lancei um single ano passado, com participação do Cleito e Cledito, uma canção minha com o Zé Caradipe, que chama Sem Nome Ainda. Está em todas as plataformas digitais, feitos lá com o pessoal da produção do Tom Zé e os músicos também que tocam com ele, que é os que eu estou tocando em São Paulo. E agora, essa canção Amor ou Pacto, que eu acabei de fazer com o Jefferson no outro bloco, é uma parceria com Gerson Conrad, né, que é um cara lendário, né, um cara dos Secos e Molhados, enfim, fez parte dessa banda tão emblemática, tão importante da música brasileira. Né. E estar de novo com Jefferson Marques é um
grande prazer, porque o Jefferson foi produtor musical dos meus dois discos lançados, tanto o Canta Adriana Calcanhoto, como o da Minha Janela, que foi, concorreu a Soriano de Música, participou do Prêmio da Música Brasileira. Então foi muito bacana estar com o Jefferson de novo, que a gente está sempre em casa, né? E esse encontro vai ser só vocês no palco? Como é Fernando Cessé na percussão, Jefferson no violão, Fernando Cessé na percussão, Jefferson fazendo a direção musical também, e participação do Daniel De Biagi. Vai ter uma participação do Dani e vai ter uma participação do Marcos Delfino, que é da banda Sigma 7, bem bacana. Então, como eu estava falando aqui em off, né, como tu já não está em Porto Alegre, já está morando em São Paulo desde 2016, uma belíssima oportunidade de ouvir a tua voz, de reescutar essas músicas que estão em plataforma digital, mas sempre ao vivo. Verdade, é outra é coisa, gostoso, né? É outra e coisa. Eu de rever meus amigos aqui, né? Sim, pô, óbvio, então abraçar os amigos. Verdade. Então, o Márcio Celi canta Adriana Calcanhoto e mais outras cositas ali, né? Porque sempre há espaço para isso. Quinta-feira da próxima semana, dia 14 de fevereiro, a partir das 8 horas da noite, no Teatro do Sesc Canoas. Aquele Sesc lindo, né? Lindo. Aquele Sesc é maravilhoso. E essa ponte que o Porto Verão Alegre tem feito também com a cidade de Canoas, indo a Canoas com os espetáculos da programação do Porto Verão Alegre. E para saber mais sobre a programação do Porto Verão Alegre, como comprar os ingressos antecipados, pontos de venda dos ingressos e até como comprar eles de maneira online, www.portoverãoalegre.com.br. Jefferson, Celi, obrigado pela presença. Mais informações nas plataformas digitais também, tem o Facebook, o site, marcioceli.com.br, está tudo ali. Escutar e comprar também, quem quiser baixar a música verdade, também, verdade. Pagar, mas quem quiser só ouvir também, está lá, escute à vontade. Obrigado pela presença de vocês, a gente aproveita a visita e pede mais uma canção para a gente encerrar essa semana de Estação Cultura, desejando a todos um ótimo final de semana. Lembrando que a gente volta na segunda-feira, a partir das 14h, ao vivo, aqui na TVE. Por favor, mais uma canção para nós. Vamos embora. Entre por essa porta agora e diga que me adora. Você tem meia hora pra mudar a minha vida, vem, vem, vambora, que o que você demora é o que o tempo leva, leva. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem seu cheiro dentro de um livro, dentro da noite veloz. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem seu cheiro dentro de um livro. Na cinza das horas. Entre por essa porta agora e diga que me adora. Você tem meia hora pra mudar a minha vida. Vem, vem, vambora, que o que você demora é o que o tempo leva, leva. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem seu cheiro dentro de um livro, dentro da noite veloz. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem seu cheiro dentro de um livro, na cinza das horas.